E aí, amigos, beleza? Vou contar para vocês aqui uma curiosidade a respeito do Honda City. É um parece, mas não é. Uma bateção danada de suspensão no carro, aí troca isso, troca aquilo outro e nada de identificar o problema. Leva no mecânico super eficiente, super gente boa, sempre disposto a tentar ajudar a descobrir os barulhos. Que é? Pino guia, cara. Pino guia aqui das pinças de freio, entendeu? Infelizmente, o Honda City e também no Civic, né, que eu já tive, ele tem esse probleminha, não sei se é crônico, do pino guia gastar e a pinça de freio ficar batendo, né? Então, fica essa dica aí antes de sair trocando tudo na suspensão, dá uma olhada nos pino guia. Falou? O famoso parece, mas não é.